Bom dia, bom dia, cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Cripto, episódio número 97. Bom dia, chat. Bom dia. Nossa, a galera chegou quente, né? <laughs> bom dia, Manuel. Bom dia, Thiago Saz. Bom dia, criptonheiro. Hash rate tá por aí. Bom dia, meu cara. Bom dia, Felício. Felício é a passada rápida, né? Despa, bom dia, Rodrigo, uh, quem mais, quem mais, Thiago BTT, Pump, o Pump tá aí, Alex, bom dia galera, Léo Lima, Léo Lima tá junto com a gente há tanto tempo, bom dia, Eu também queria dar um salve pra galera ó, a Demi Barbosa, que mandou um follow, o Di Dido Santos, o Pump que deu resub aí por quatro meses, valeu Pump, valeu a força cara, o Jorge Victor se tornou aí um minerador do bloco, ah, uh, quem mais? André. Uh, andré Alcosta, <laughs> o Beldi Henrique. É, galera, valeu. Valeu a força. Valeu pelos follows, valeu pelo, pelas subs, as mensagens e tal. Já começando aqui, ó, para vocês. Ah, <laughs> a ah, perguntando se par parlo italiano. <laughs> E tio Benzina, bom, bom dia, Boas, bom dia, Rashid, bom dia, galera. Já avisando, tem a surpresa aí que talvez vocês curtam. Tá lá no Sound Alert, tá? Tem uma tem, uma, tem um Sound Alert novo aí para usar os pontos do bloco. Já tá disponível. Consegui fazer um corte, né? Acho que, acho que vocês vão curtir. <laughs> Pois é, pois é. Temos criptomoeda e Bitcoin. Valeu, Feliz. Achou rápido lá, né? Ficou bom esse, né? Ficou bom esse. Acho que cara, nosso canal precisava. Bitcoin. <laughs> Bitcoin. O que é isso? Pois é. Tá tá baixo o volume, tá baixo, né? Eu vou aumentar um pouquinho o volume aqui para ficar melhor. Tá. Bom, já aumentei aqui. É, já vi que vocês curtiram. Já vi que vocês curtiram. Bom, lembrando, né? Sexta-feira teremos o evento do episódio número 100 do Morning Crypto. E nesse episódio a gente vai ter um monte de coisa. A gente vai ter sorteio de 250 mil sats. Aí dá mais de 650 reais. Põe na conta mais uma treasure. One. <laughs> Boa, O que, que é isso? Crédito moeda? Essa vai virar hino, né? Mas sorteio de uma Trezor aí. Que Pode botar mais umas boas centeninhas de reais. A gente vai ter mais de mil reais em sorteio na sexta-feira. Tá? Fora isso, vai ter drop de NFT, comemoração do episódio 100. E mais drop de NFT aí surpresa. Para quem lá no comecinho, bem lá no comecinho, acreditou no Morning Crypto e deu uma força pra gente. Acho que vocês vão curtir, né? Vamos pegar os founders, vamos é, drop do episódio 100, comemorativo do episódio 100, depois vai ter o card do episódio 100 normal. Mas esse é um comemorativo especialzaço aí do episódio 100, que foi preparado... Com todo carinho, aí espero que vocês gostem, né? Ele é tão psicodélico quanto o nosso ecossistema. Ele é tão psicodélico quanto o nosso Morning Crypto, né? Bom, vamos começar. Fernanda Gabriela, bom dia, bom dia, bom dia. Bem-vinda, né? Ó, vamos começar aqui momento paga marreco, né? Momento paga marreco que a galera tá, eu sei que tá ansiosa, tá ansiosa. A gente tava olhando. Ah, lembra, deixa eu terminar o recado, né? Não terminei o recado. A Trezor One, ela vai ser só, só a Trezor. Os 250 mil sites, aí 650 pila. Se o Bitcoin continuar subindo, vai ser até mais, né? Os, mil, os 250 mil sites é para todo mundo. Tá no chat, tá participando, né? Vai, vai participar, vai poder pegar um ticket para participar. E aquele mesmo esquema de sempre. Tá no chat tá na hora do sorteio foi sorteado o level tá. a Trezor é para os inscritos né? então se você se você tem amazon prime já deixa o seu prime aí no canal se inscreve com o amazon prime gratuitamente para poder ficar apto a participar do sorteio da Trezor. tá então já deixa o seu amazon prime aí. lembrando que o amazon prime não renova automaticamente você tem que deixar ele mensalmente para poder fazer uso aí dos benefícios, tá? Então, já deixa o seu Amazon Prime aí. Já tô avisando, tá no Twitter também. Não vacila. Temos 50 inscritos. Lembra que, para chegar, para desbloquear o sorteio, foram 150 inscrições. E temos só 50 inscritos. Bom para quem? Para os 50, né? Bom para os 50, porque os outros 100 estão vacilando. Então, se você está no chat e você ganhou uma inscrição porque droparam uma inscrição de presente no canal. E marcar duas pessoas no Twitter. E marcar. Essa é para o sorteio de Bitcoin. Tá, Thiago? É, marcar duas pessoas no Twitter é para o sorteio de Bitcoin. A da Trezor, basta ser sub e basta estar tá inscrito. Bom, se é sub, está inscrito, óbvio, né? Tem que pegar um ticket no sorteio. Tem que ser sub e tem que pegar um ticket no sorteio. Se não pegar ticket no sorteio, gratuitamente para quem está inscrito, não participa do sorteio da Trezor. Tá? Temos 50. Faltam 100. Não vacilem. Já para o sorteio dos Bitcoin, dos 250 mil SATs dos Bitcoin. Aí é para todo mundo, tem as regrinhas, estão lá no Twitter. Vamos pegar as regrinhas do Twitter? Regrinhas do Twitter. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu achá-las aqui, deixa eu já compartilhar, né? Tá aqui, ó. Regrinhas do Twitter. As regras do sorteio de Bitcoin. Seguir o canal do Edios TV, nada mais justo. Seguir o Edios, nada mais justo. Dá um, aquele retweet esperto nesse tweet, Marcar dois amiguchos, Podem ser inimigos também. Teve gente lá, o Afonso marcou a Memetrona, por exemplo, né? Mas de preferência, marca dois amigos aí para dar aquela, aquela fortalecida. E o mais importante, estar no chat no momento do sorteio. Porque essa é uma regra de consenso, né? Essa é uma regra de consenso. Essa é uma regra de consenso do bloco. O bloco que definiu, tem que estar presente. Tem que estar presente. Quem manda não são vocês, né? Então é isso aí. Segue, segue o canal, segue o Edios. dá um retweet, marca dois amigos e tá no chat. Sussa, né? Sussa, né? Perdeu? Perdeu é vacilo. Perdeu é vacilo, merece. Merece. Fora aqui teremos dois convidados super especiais, Richard e Tata, né? Richard e Tata. Ainda por cima, esse episódio vai ser muito bacana. Aí ah, tem que se manifestar em 10 segundos. Não, essa dos 10 segundos já não precisa ser 10 segundos, né? Não precisa se manifestar em 10, mas precisa se manifestar. Aí precisa se manifestar. Bitcoin. O que, que é isso? Crédito moeda? moeda. <laughs> Vocês curtiram, né? Vocês curtiram, né? Bom, vamos lá para o que interessa. É, momento Paga a Marreco. A gente ficou de ver a variação da Matic. Né? Como que ela estaria hoje. É, e por causa das coisas que a gente falou ontem Na, na live de ontem Então vamos ver lá ó, Que rufem os tambores E vamos descobrir quem é o marreco Que perdeu os seus bloquitos Dessa vez, né? não os sortudos Que ganharam, mas a, a graça está em ver Quem são os marrecos que passaram Seus bloquitos né? Então vamos lá Que rufem os tambores <laughs> E a Polygon está positiva... A tá está positiva... Né? Nas últimas 24 horas... 4.84%... Então olha só... 53% disse que ela estaria positiva... 47% achou que estaria negativa... Então olha só... Neste exato momento... Paga Marreco... Passem os seus bloquitos... Passem os seus bloquitos... Quem apostou em positivo conseguiu farmar mais bloquitos aí para o sorteio da Trezor, né? Para o sorteio da Trezor. Mati que não desaponta. <laughs> pois é. Robson, valeu. Valeu pelo follow. Tamo junto. Então, mais bloquitos. Você vai poder utilizar mais bloquitos para o sorteio da Trezor. Vamos seguir adiante aqui já na pauta do dia. Né? vamos falar aí de governos reguladores, vamos falar de Facebook, vamos falar do patrono Elon Musk e vocês e como esse nosso mercado é insano, tá? Como esse mercado é psicodélico, virado no LSD. Vamos falar um pouquinho aí de mercado. Retomada de hash rate do Bitcoin, né? Já que o hash rate está aí, vamos falar de hash rate hoje. Vamos falar do, de Terra, Luna, Cosmos. Tendermint, vamos falar um pouquinho disso, entender O que, que tem por trás dessas tecnologias aí, desse blockchain que está fazendo um barulho bastante, né? Vamos falar de NFTs, vamos falar de trolls dos NFTs e o nosso sorteio de Bitcoin do dia, né? O nosso sorteio de Bitcoin do dia. Bom, o sorteio de Bitcoin do dia, ele vai ser feito naquele esquema do QR Code. Então, se você não tem uma Wallet Lightning Network, eu aconselho que você já baixe uma. Estou avisando, já baixe uma. Pode ser a Bitcoin Lightning Wallet, pode ser a Blue Wallet, pode ser a Wallet of Satoshi, pode ser a Breeze Wallet, pode ser a Zap Wallet, pode ser a Zibidi Wallet, que é brazuca, né? Todas essas Wallets, se você escanear o QR Code... Quando ele aparecer na tela, no momento do sorteio, ele vai automaticamente, para o mais rápido, óbvio, né? para o primeiro, vai entregar os mil sites do sorteio de hoje. São mil sites, tá? A gente vem aumentando aí, são mil sites. Ou também você pode tentar pegar pelo link. Né? Eu vou soltar um link no chat. E aí você vai pegar esse link, vai abrir, vai colar um invoice de mil sats nele. Então, se você vai fazer pelo link, já deixa o invoice de mil sats pronto. Ah, abre a wallet, cria um invoice de mil sats, copia, já deixa na memória para você colar no link que eu vou pôr, que você vai abrir quando eu, colar no, quando eu colocar no chat. Ou então, você vai escanear um QR Code na tela, o primeiro de todos leva o, o prêmio. O Cypher Hodler perguntou qual o melhor wallet para Android, para Lightning. Cara, a wallet of Satoshi é muito fácil, mas eu estou preferindo para Lightning pura a Zibidi. A Zibidi é fantástica, fácil de usar. Ela ainda te dá um gamer tag para você poder receber uns, um, um, uns trocos né? receber uma gorjeta no Twitter. Né, direto pelo Twitter é, eu acho que essa tá mais fácil se você quer uma wallet que tenha Bitcoin e Lightning aí a Blue Wallet já é uma pegada boa porque a a wallet Bitcoin ela é não custodial ela fica no seu celular já a Lightning é custodial todas essas aqui elas são custodiais tá acho que menos a Zap a Zap não é custodial é a Zap não né? Mas é compatível com esse protocolo aí de escanear o QR Code. Então, qualquer uma delas, assim, a, a, eu, eu tô gostando, eu tô usando muito a Blue e a Zibidi. Tá? Até porque. Até porque a Zibidi, os caras estão fazendo uns campeonatos de Counter Strike. E eu tô, tô jogando. Tô jogando os Counter Strike, ganhando o Satoshi e jogando Counter Strike. Eu tô farmei. Vários Satoshis jogando Counter-Strike, cara. Tá valendo muito a pena. Os caras é, montaram um appzinho chamado Infuse. E aí você abre o Infuse e ele te mostra uma porrada de server nos Estados Unidos, na Europa, mesmo no Brasil, né? Você escolhe o server que, que tá rolando, com o mapa, com o tipo de jogo tal. E aí você entra. Aí tem modo Survival, tem Deathmatch, tem Competition. Tem uma porrada de, de mapa, uma porrada de modo lá. E aí, se você ficar certo tempo jogando você já ganha um sats você já ganha um sats e aí você ganha sats por kill também né então tô farmando aí tô far... cara tô farmando vários sats jogando Counter Strike né esse esse play to earn de Counter eu vou falar como eu curto eu curto tô tá da hora até chamei a galera no final de semana do Discord pra, pra jogar, mas a galera não empolga, né? A galera, a galera gosta de, de Fazendinha. Eu tô ligado. Tô zoando. <laughs> né? Mas é que eu curto, eu curto um counter. Eu curto, eu curto um CSzinho. Ó, o Luciano colocou: Comecei a usar Zibri e é ótima. Muito boa pra ativar gorjetas no Twitter se você não tem o selo. Exatamente, cara. Ela é muito boa pra ativar gorjeta no Twitter. Ela, e aí você pode ter ela é, ter um plugin para o browser, você adiciona a Zibri, a mesma, a mesma a mesma Zibri que você usa no celular, você pode usar no browser e já fazer é, gor, da gorjeta direto pelo browser com a mesma conta. Então os sites vão estar no teu celular e vão estar também disponíveis. Isso porque a conta não é. Ela é, ela é custodial. Né? Você gosta de CS, Léo Lima? Ô oh, meu amigo, vamos, vamos jogar, ganhar um satis lá, cara. Oh, jogar CS contra bot já, é, assim, já é legal, né? Agora, jogar CS contra bot e ganhar uns um Sattis, a gente a gente aguenta os caras chiteiro. A gente aguenta os chiteiro lá, né? E aí, meu, bate um CSzinho. Pode ser no Brasil mesmo, eu tô, eu tô acostumado a jogar com mais de 100, 100 de ping. 100 milissegundos de ping. É, aqui é pró, cara. Aqui é, é pró. <laughs> Bom, vamos lá, porque, vamos lá porque importa. Mas vale a pena, cara. Ó, vou falar. A Zibri, a Zibri, não só pela wallet em si, que é baba de usar, ela tem a gamer tag que você vai poder mandar sites, tipo via e-mail. Você coloca o gamer tag do cara, ele manda já direto para o gamer tag os sites. Não precisa colocar, nem gerar invoice. Não precisa nem gerar invoice. Você só coloca a gamer tag. Coloca quando você quer mandar e manda. GamerTag parece um e-mail. Deixa eu mostrar para vocês, ó, é isso aqui, ó. Então essa essa aqui é a minha GamerTag na Zibidi. Então é ediosa@zbd.gg. Para receber chip aqui é só colocar ediosa@ibri.gg. Em várias wallets é um protocolo em comum, tá? Isso é um protocolo. É que eu tenho esse endereço pela Zibri. e aí ele já recebe o sats direto na minha wallet. Né, bom, olha lá, o Pump também jogou CS em 95. Cara, é bora, bora, bora baixar CS. Eu, tô, eu prefiro jogar Valorant. Sem sombra de dúvidas, eu prefiro jogar Valorant, né? Mas Valorant não tem SATs. Você não ganha SATs jogando Valorant. CS ganha. Então, assim rola, né? Instala Steam. Põe o CS e, e eu coloco lá depois para pra o que, que vai instalar? É isso, Rony. Vamos jogar um CS em troca de um satoshi, cara. Vamos, vamos ganhar sat dando tiro na cabeça da galera. Porra, mano. É muito bom. É muito bom. Vamos lá, Thiago Sass. Porra, cara. Vambora, vambora. Bom. <laughs> A gente acerta no Discord depois, a gente combina no Discord, né? Passa a instrução lá para baixar o infuse. Aí é, é Steam, CSGO, põe o Infuse e a gente marca uns horários lá, vamos, vamos bater um CS. Vamos bater um CS. Bora. Vamos fazer sim. Vamos fazer sim. Tem uma porrada de server. Uma porrada de server. No NA, aqui na EU, no BR. E todo, toda sexta-feira aí tem competition. Aí é tipo montar dois times. Quem ganhar leva todos os satoshis de uma inscrição que tá sendo subsidiada. Agora a BitRex tá subsidiando as inscrições. Então você não, cê nem gasta nada para entrar no server. Você, cara, você já entra no server, jogou um tempo, aquele satoshi é seu. Se você não morrer e perder, porque cada vez você morre, você perde, né? O negócio para farmar é matar os outros e não morrer. Né? aí você aí vai farmando seus seu Satoshi lá. Bora pinar todo mundo. Vamos, vamos bora galera. Vamos, embora, vamos fazer o bloco no CS. Tô dentro, traço. Tô dentro, traço. Vamos no, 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 no Discord, a gente acerta isso depois. Tá? Bom. Deixando as conversas de lado, o Game cripto de lado, ó, o, só avisando: se o bloco for jogar, tiver a galera do bloco, eu streamo, hein? Eu coloco na stream. Coloco aqui no Maio, faço um game em cripto aí. Jogando, a, valendo Satoshi. Né? Tô, tô dentro. Bom. A SEC intimou a Circle e o SDC. Só que eles não falam aqui, quê? Né? A única coisa que aconteceu aqui, muito, prov, assim, muito provavelmente, isso aqui é achismo a gente pode especular. A gente Como a Coinbase também está respondendo a SC, a gente pode especular que a, a Circle, como ela fez aquele acordo com a Coinbase de quem rodar o SDC na Coinbase vai receber um juros de 4% ao ano e a SC está bloqueando a Coinbase com produto de lending e tal, que na verdade já até caiu o produto, eles já falaram que desistiram do produto, né? Porque a, a, não, consegui, não vão conseguir botar no ar. A, agora a, a, a SEC está indo atrás da Circle, porque a Circle fez esse acordo com outros projetos também. Né? E fez, in, inclusive, com a Compound. Vocês lembram que a gente viu aqui? Se você rodar lá na Compound, você também tem os 4% lá. Então a Circle agora também está sendo perseguida pela SEC. E vamos ver como que isso vai. Qual que vai ser desenrolar? Porque a Circle não deu um disclaimer do o que, que eles estão perguntando. Eles só falaram que eles estão cooperando totalmente com a SC. Então, estão co, colaborando. Estão lá de boas com a SC e passando as informações que os caras pedem. Vamos ver em que pé que vai dar isso. Teremos cenas nos próximos capítulos aí nos próximos dias. Certeza. Tá? Já o Bank of America, eles lançaram um report que eu não consegui acesso porque você tem que entrar em contato com os caras para ter acesso a esse report. Gostaria muito de ter. Mas, no PR que eles lançaram, eles estão falando que, cadê aqui? Ó? Ah, que o mercado de digital assets representa um mercado no valor. De mais de 2 trilhões de dólares, com mais de 200 milhões de usuários, e que tem potencial para transformar toda a indústria. E que esse mercado ele é muito grande para passar desapercebido. Ele é muito grande para ser ignorado. Zero novidade para a gente que está dentro do mercado. Para eles parece que é uma novidade descobrir agora que o, que o mercado de, bit, de não só do Bitcoin mas de, de criptomoedas de blockchain vem crescendo exponencialmente, né? E que os caras ah tá muito grande para ignorar. Então estão falando que tá centenas de empresas estão formando um novo ecossistema e os caras lançaram esse report. É, olhando para esse mercado, mas eu infelizmente não consegui ter acesso. Se eu conseguir ter acesso a esse relatório, a gente vai comentar ele aqui. Tá? Outro relatório que eu tentei ter acesso e que não foi publicado ainda, tinha ficado de ser publicado hoje, mas ainda não saiu, é o relatório da CoinDesk que a gente falou ontem. A data do relatório do Q3 do mercado cripto é hoje, mas ainda não foi para o ar. Então, eu fiquei garimpando sites aí e achei esse esse post aqui, porque quem lançou um outro relatório foi o Bank of America também. Né? Vamos ver. Bom dia, Guiço. Bom dia, Paulo. Bem-vindos. Bem-vindos. Bo ah. Bom, Índia. Índia. Sabemos que o mercado da Índia é gigantesco. Todos sabemos, né? Mas... Talvez a gente não tenha noção de que o Bitcoin seja muito usado lá. Apesar de que a gente, quem acompanha o Morning Crypto, a gente vê muito gráficos de utilização do Bitcoin frente às outras criptomoedas. A gente viu isso ontem, a gente acompanha isso ontem. Mas aqui, eles fizeram um levantamento falando né, do uso geral, a participação geral do uso de criptomoedas, das atividades de criptomoedas, né? De um ano aqui, de julho de 2020 até junho de 2021. Cara, o pessoal fala, ah, é, usa muita criptomoeda no Brasil, né? Por causa do, da galera dos piramideiros lá. Meu amigo, não usa. O Brasil, tá aqui, ó, O Brasil e a América Latina, tá aqui, ó. <laughs> Isso aqui é Europa, né? Seguido da América do Norte. Para vocês terem ideia, vocês terem ideia, a gente precisa trabalhar muito. Olha o potencial do Brasilzão frente à América Latina e a gente não aproveita todo o potencial das criptomoedas. Para vocês verem, quando a gente fala que quando a gente fala que existem bolhas, essa é uma delas. A gente está numa bolha muito pequena e a gente precisa ampliar essa bolha e fazer com que o uso de criptomoeda chegue ao maior número de pessoas, né? É, através da educação, através de pontos de venda, através de parcerias, de integrações. Então tem muito espaço no mercado brasileiro. Não estou nem falando da América Latina. Estou falando do mercado brasileiro, que é o maior mercado da América Latina, né? É o maior mercado da América Latina e a gente precisa conseguir expandir. Que, é, cara, só o Brasil tem potencial sozinho de bater o uso de criptomoedas na Europa. O Brasil sozinho. E a gente não, não chega lá. E quando chega é através de informação é torta, atravessada, desinformação, né? Então, olha só, temos trabalho pela frente, hein? tem um potencial monstruoso o nosso mercado tem um potencial monstruoso tá e aí eles trouxeram muito olhando para os mercados aqui é... bom aqui ainda tá né no tipo de uso tipo de uso né então tipo de uso DeFi vocês podem ver que DeFi explodiu né e uso nas exchanges está em segundo aqui. Gambling ilícitos, risk, usos mais perigosos, digamos assim. Cara, tá tudo aqui embaixo. Olha isso. E a galera discutindo que uso de criptomoeda, a maior parte do uso de criptomoeda é para ilícito. Ainda tão com esse papo, ainda tão com essa conversa por isso que a gente precisa mesmo levar educação informação qualificada para o mais pro maior número de pessoas né para o maior número de pessoas <laughs> Olha lá, o Amigo Veia né o Plan B lá tá com o Stock to Flow do, do Plan B tá apontando aí em 63k né o próximo próximo alvo aí a galera tá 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 esperançosa aí né? A gente viu muito movimento aí a gente vai olhar o institucional já já para onde que ele está indo também Então cara a gente a gente tem, tem espaço para crescer com o mercado e ele está realmente ó defi sendo mais usado que exchange o que eu particularmente acho muito positivo acho muito positivo defi mesmo com todos os hacks, cada vez que um defi é hackeado os projetos se tornam mais resilientes, né? Os projetos se tornam mais fortes. Tem mais exemplos de falhas para você se precaver e você montar o seu próximo projeto com mais segurança. E estão olhando para isso, porque ninguém quer perder dinheiro. Ninguém quer perder dinheiro. A galera quer, né? A galera quer ter os DeFi. Você quer ir para um exchange de DeFi? Você não quer, você não quer fazer QIC? Você quer lá pegar a tua cripto que está de um lado, trocar por outro, aí pronto acabou. Só isso, né? Então, é ótimo para a gente ver que o uso de DeFi, ele está muito maior. Está né? muito maior. E aí, olhando já, Sudeste Asiático, né? Ó, serviços centralizados de DeFi na Índia. Olha que coisa maravilhosa. Essa camada aqui é uso de DeFi. Maior que o uso de exchange, serviços centralizados na Índia. Já é maior do montante. E aqui, quando a gente fala em, em serviços centralizados, a gente está pensando em exchange, serviços, serviços centralizados mesmo. Né? Então na própria Índia, que tem um mercado potencial monstruoso, diga-se de passagem, né? é, já é mais usado o DeFi do que serviços centralizados. No Vietnã, se você olhar aqui, o serviço centralizado é um pouquinho maior. É um pouquinho maior. No Paquistão. Né? Paquistão, Paquistão é a, a, O uso geral do Paquistão é muito pequeno, né? abaixo de 25 bilhões. Bilhões? Bilhões. Né? Muito pequeno. E se fizer olhar para o share de criptomoedas da atividade das criptomoedas no Paquistão, no Vietnã. Ah, Bitcoin. <laughs> Achou, é né? Criptomoeda. Cara, temos um criptomoeda de Bitcoin aí, cara. Não é para mandar, é para mandar. Cara, tá, tá. Ficou legal, né? Ficou, ficou muito legal, cara. Eu tinha que botar a criptomoeda de Bitcoin, consegui achar essa galera que fez esse esse áudio aí, eles fazem uma porrada de vídeo no YouTube é, pegando as coisas que a galera fala, pegaram é, vídeo da Dilma, né? Lá da, da, mandi, da Mandioca, né? Da Mandioca, fizeram música. Fizeram música com o moleque que tá cagado de fome, né? Fizeram música com um monte. Eles, e aí eles pegaram e fizeram desse trecho, cara. Renan eternizado, Renan eternizado no bloco aqui no Morning Crypto, né? Agora, cara, vai ficar... Esse, esse, esse áudio não sai daí. Esse áudio não sai. Voltando aqui, ó. Olhando as nossas queridas criptomoedas, se você olhar ETH e WTH, tem uma parcela considerável, né? Maior que o Bitcoin, na Índia. Muito provavelmente... Por causa disso aqui, muitos serviços descentralizados, muito DeFi, muito DeFi sendo usado, né? Então, olhando para isso, é fácil de entender por que que tem tanto Ether e tanto WTH por causa do uso. A galera está usando DeFi a rodo naquela região. Stablecoins, altcoins. E Bitcoin no Paquistão mais Bitcoin, né? a Galera não usa tanto, tanto os DeFi lá. Tem muita Shitcoin pelo jeito o paquistanês gosta bastante de Shitcoin, né? Altcoins em geral e aqui a Stablecoins que são naturalmente usadas como, como trilho para arbitrar entre exchanges, né? E aqui ele está pegando por é, valores enviados de transações institucionais. É, transações de instituições. Transações de instituições. E olha só que coisa que está acontecendo na China. Institucional movimentando mais de 10 milhões de dólares, é essa fatia aqui. Ó. Gigantesca fatia de institucional operando. Com criptomoedas. Aí você tem grandes instituições, instituições, profissional e aí os pequenos, né? Cara, instituições pegando uma parcela gigantesca aí. Gigantesca. Eu chutaria aqui mais de 60%, né? Mais de 60%. Pegando institucional entre 1 milhão e 10 e mais que 10 milhões então de toda essa movimentação que está acontecendo aqui tem uma parcela muito considerável muito grande do institucional fazendo, fazendo a festa lá na, na índia tá? é um mercado potencial gigante mas volto volto a dizer o mercado brasileiro o mercado brasileiro que está enquadrado aqui nessa faixa Aqui cinzinha mais escuro, aqui esse tom aqui. Como a gente tem espaço para crescer? Como a gente tem espaço para crescer? A gente precisa trabalhar muito, né, para fazer isso. Amigo Vê, eu sobre a live simultânea no YouTube, já pensei em fazer, sim. O problema é que eu não tenho como disponibilizar diversas features da live no YouTube. Então, para não gerar um desapontamento lá pessoal está né, lá no YouTube, não consegue participar, não consegue mandar mensagem no chat, não consegue é, fazer aposta, não consegue participar do sorteio, relâmpago, não consegue fazer as coisas, eu prefiro não fazer e, de, e centralizar, concentrar o programa utilizando todos os recursos possíveis e imagináveis aqui na Twitch. Né? E lá no YouTube, depois eu posto os vídeos, aí né? eu posto com atraso. Que inclusive esse modelo vai ser revisto depois do episódio 100. Né? Eu acho que 100 episódios, quase 300 horas de, pro, de programação online, tem bastante coisa. E aí eu tô. A gente vai ver se vai fazer corte. Se... Mas eu vou. Opa, Rony, tamo junto! Mandou dois gifts aí no no bloco. Quem que levou? Quem que levou? <laughs> Mizinha. ó, oh, Mira ganhou. A Mira ganhou do do Roney, ganhou ganhou um, um uma sub do Roney. E o Roberto também ganhou uma sub do Roney, né? Então, olha só. É, Roberto agradece o agradece o Roney, né? E o Roney Levou aí pela sub, levou acho que mais de. Levou 3 mil bloquitos, provavelmente. Né? Porque quando você dá sub de presente, você, quando você se inscreve no canal, ou você inscreve alguém no canal que você dá essa inscrição de presente, você ganha 1.500 bloquitos. Tá? Foram duas inscrições, 3 mil bloquitos. O Rony pode torrar bloquito lá para pegar mais tickets no sorteio do Morning Crypto. No sorteio da Trezor, né? Tá valendo. E o, e, o, e o Roberto? Pode se inscrever no sorteio da Trezor também, pegar seu ticket lá, Roberto. Tá? É só entrar lá na, na página e pegar seu ticket. Tá? É gratuito para os inscritos. Valeu mesmo a força aí, Ronen. Valeu a força. Então é isso. A gente vai rev revisar o que vai fazer do YouTube. Eu não estou contente com aquele formato. Não gosto só de ficar soltando os vídeos lá. Mas eu vou, vou revisar, fazer alguma coisa em relação ao, ao YouTube. Eu quero focar na live e utilizar todas as features, todas as funcionalidades possíveis que eu tenho para tornar uma live, a live mais rica possível, né? É, vem com o pai, solta um exclamação sorteio no chat, que o bot vai te passar um link, tá? Aí você entra na página lá e pega o ticket. Como não, Ronei? Como não? Ele não está inscrito já? Tem certeza? Não, não estão contando para a próxima Trezor, não. Não estão contando. Posso até colocar para contar. Posso até colocar para contar. Mas não está não. Eu vou começar a contar a partir da próxima, do próximo sorteio. Ixi, cara, tenta, você tá, é, tenta fazer pelo browser, talvez, talvez se fizer pelo browser melhora. Oh, Gaut, bom dia. Você foi lembrado aqui ontem, só para te avisar. Continuando aqui, galera. Continuando aqui, ó. A Ripple, ah, essa história da Ripple, ela, ela tá. É, essa aqui parece piadinha. Vamos lá, de piada tem que ter trabalhar né? Hum. A Ripple ela tenta, está tentando colocar é, usuários, holders de XRP como defesa da Ripple. E o juiz rejeitou falando o seguinte: a gente não está processando quem é holder de XRP. A, a discussão toda. A SC, com a SC e tal, não é que o juiz não processa, né? A SC, ela não está processando os holders, ela está processando a instituição, a Ripple, né? Se a SC, se a SEC quiser processar os usuários da Ripple, aí a gente acata. Mas a gente não aceita. Eles não têm nada a ver com a Ripple. Quem está sendo processado é a instituição. <music> Opa, estamos de hype trem? Ó, <laughs> oh, Felício Rods. valeu, Felício um Laurent. Olha só. Rony, se não tava, cara, rolou uma troca bacana aí, hein? Se não tava. Agora tá, tamo junto Valeu, bloco Pô, o bloco ajuda o bloco, Felício, brigadão, cara Que força Valeu mesmo Valeu mesmo Que legal Então, se não tinha, tá aí, né <laughs> Se não tinha, tá aí Valeu, valeu mesmo, que legal Cara, isso, isso é muito bacana, ó <laughs> Aplausos aí, aplausos aí O bloco é foda Valeu então, ó, voltando, voltando. O, a Ripple, então, ela tá tentando colocar os usuários da Ripple como parte na defesa. Cryptomoeda! <laughs> Bitcoin! É isso aí! E aí, os caras, ó, o juiz não aceitou. O juiz realmente não aceitou. E falou, ó, SC, se quiser adicionar essa galera. Se quiser adicionar essa galera, então. Meus amigos, que Que processe essa galera. Né? Se esse se tiver querendo, se quiser processar cada um dos holders, tá valendo. <laughs> olha o Rony. Caramba, galera. Vocês ativaram o hype train aí, ó. Estamos de hype train. Um súbito um em 92. Boa, olha lá, Marcelo Júnior. Ganhou um sub de presente aí também, cara. Tá, agradece o Rony e aí também pode participar do, do sorteio da pressa. Tá galera, galera. Tá fora do tá, tá controle. Valeu, A força. legal. O Pirinho. Um sub Igor O Pirinho, o Igor também, cara. Agradece o Pirinho aí. Vem com o pai. Valeu pelos dois meses, cara. Valeu pelos dois meses. Ó, oh, oh, Esses subs ajudam a gente demais aqui, galera. Vocês não têm noção. Tá, vocês não têm noção não é muito mas com eles a gente consegue subsidiando esses presentes lembranças sorteios de Bitcoin essas coisas que a gente tá fazendo aqui conforme a gente vai aumentando a gente vai conseguir fazer mais e mais e eu tenho fé que a gente vai mesmo né cara o bloco o bloco é é da hora demais né muito bom galera pô valeu mesmo valeu mesmo Bom, continuando, continuando, né? Falando aqui sobre institucional, já entrando no mercado. Olha até a Fernanda Gabriela. Quem, quem que levou? Mamba Trade. Gabriela Mamba Trade. Mamba Trade também agradece, agradece a Gabriela, cara. Agradece a Gabriela aí, né? Gabriela também. Levou mais bloquitos aí, né? 1.500 bloquitos para pegar mais ticket. E o Mamba Trade também pode participar do sorteio da Trezor agora. Cypher Hodler. Gaut deu resub também. Já deu resub três meses, Gaut. Valeu. Três meses da sequência. Caramba, galera. <laughs> Poxa. Tô super honrado. Super honrado. Valeu, valeu. Vamos chegar nível 2. Do... Estamos em nível 3 no Hype Train. Estamos no nível 3 no Hype Train. Se continuar assim, hoje bate nível 5. Vamos ver, vamos ver. Até sexta-feira a gente vai bater esse nível 5. Então, a gente vai chegar lá. Olha só. isso, Esse gráfico aqui, ele traz uma informação super interessante para a gente. Né? Isso aqui... Uma Uni Santiago, <laughs> uma Uni Santiago, é a nossa universidade open source, a gente conseguir, a gente vai botar ela de pé, né? Vamos ver se a gente consegue subsidiar ela com a live, já pensou nessa aí, a nossa universidade open source aqui? Né? Vamos chegar lá, vamos chegar lá. Ó, vem com o pai, para você saber quantos bloquitos você tem, solta no chat aí uma exclamação bloquitos, Tá? que os botes vão te mandar, eles vão calcular lá no, no bloco chain e vão te passar quantos bloquitos você tem disponíveis. Tá? Ele vai te falar. Então, esse gráfico aqui, ele mostra o que está acontecendo no mundo institucional no nosso mercado de criptomoedas. Então, se a gente olhar aqui, é, esse, esse gráfico aqui, ele está trazendo números de 2020 e 2021. Olha que interessante, né? A gente teve, no início desse ano, uma saída. Uma, início do ano, não, né? Agora até. Olha é, meu livro, valeu. Obrigado pelos bits. Então, teve uma saída é, do mundo cripto pelos, pelo institucional. Pelo institucional. E o que a gente está vendo agora é que o institucional está voltando. O institucional está voltando. Esse gráfico aqui é da CoinShares, tá? Eles acabaram de, de liberar o, o report semanal deles. E tem mais informações interessantes aqui. Se a gente olhar aqui para os providers, quem são os grupos que estão investindo, a Grayscale continua igual. A que nem colocou nem tirou, né? A CoinShares aumentou a participação dela. Shares XBT física a 21 shares também entrou mais 16 milhões. O ETC Group entrou com 39 milhões, quase 40 milhões de dólares. Então este esta semana entraram 90 milhões de dólares do institucional para o, o mercado cripto. Pro pro, pro pro mercado de criptomoedas em geral, né? E por asset, por ativo, é esse gráfico aqui. Olha só. O institucional entrou, mas entrou rasgando de Bitcoin e depois Ether. Né? São quase 69 milhões em Bitcoin, mais de 20 milhões em Ether. E aí, Binance Coin, galera vazou de Binance Coin, galera vazou de Polkadot, Ripple não mexeram, Litecoin não mexeram, Bitcoin Cash não mexeram, aumentaram um pouquinho aí no de Solana, bem pouco né, zero ponto mil dólares em Solana, um pouquinho em Cardano, tá? Então esse total desse total de 90 mais de 90 milhões de dólares que entraram só essa semana a maior parte entrou com bitcoin e entraram pesado com bitcoin provavelmente CTC Group entrou entrou que entrou né entrou que entrou entrou firme entrou firme então isso aqui isso aqui mostra que é, teve um está havendo um movimento Está no um movimento. Esse movimento ele é super saudável e que o institucional volta a criar confiança. Será, será que existe a possibilidade do institucional tá gerando confiança devido à grande possibilidade? A gente viu ontem aí é, 75% de chance do, dos Estados Unidos aprovar um ETF? Ó, galera, galera que, que entrou aí no hype train. Levou emote novo aí do dogzinho aí, ó. Level 2 Hype train. Chegamos no Hype Train level 2. Valeu, galera. Já tá, concluiu agora. Então existe uma possibilidade dessa galera começar a se posicionar, começar a se reposicionar, na esperança da aprovação do ETF. Nos Estados Unidos que chutaram ao balde e falaram 75% de chance. Não sei, né? A gente especula. Quem sabe? Vamos aguardar. Já que a gente está falando de Bitcoin, vamos falar do hash rate aqui. O hash rate estava aí no chat agora há pouco. Não sei se está ainda. Vamos falar do hash rate, né? Não exatamente desse hash rate, mas vamos falar do, do, do hash rate do Bitcoin. Olha que interessante. Chegamos aos níveis do final de 2020, início de 2021. Então, quando houve a queda, a gente caiu aos níveis de abril até julho de 2020, né? que o pessoal, todo mundo desesperado. A gente acompanhou tudo isso aqui na live. A gente acompanhou tudo isso aqui na live. Galera, desesperado, o mundo vai acabar. Bitcoin morreu. A China baniu a mineração, que caos e tal. E cara, caiu. Caiu. Caiu, paciência, caiu aqui. A níveis, ó. Cadê? Vamos pegar essa, vamos fazer esse recorte aqui, ó. De janeiro a maio. Maio ali, né, praticamente de de 2020. Isso, cara, o que, que a gente pode falar? Caiu, mas caiu paper, não caiu, pepe, é o né? Eu falei várias vezes aqui na live. Ah, caiu. Significa que quando o Bitcoin em 2018 ele era menos seguro, que o Bitcoin em 2017 era menos seguro, que o Bitcoin em 2016 era menos seguro? Não era nina não, nana ainda não. Bitcoin nunca foi menos seguro. Assim, obviamente não é que ele é menos seguro né mas tinha um nível de dificuldade menor menos gente competindo pelo mercado a descentralização não era talvez estivesse muito concentrado nessa época aqui ela estava bem mais concentrada né no, na China agora eu acho que foi ótimo eu acho que foi muito positivo para o Bitcoin ele ter vazado da China dessa maneira porque descentralizou ainda mais a mineração, o que era concentrado na China, deixa de estar concentrado. E a gente volta aqui a níveis. Aqui, ó. Do final de 2020, início de 2021. E continua subindo. Hash Rate tá só voltando. Né? Ô, oh, valeu, Ana. Valeu, valeu. Até a próxima. Obrigado, obrigado, Lucas. Tamo junto. Né? Então. Assim opa, deixa eu apagar aqui. então isso não é não é ruim cara, não é ruim tá, no, nosso hash rate está lá, tá meninão né? Esse outro gráfico aqui também mostra os níveis aqui em movimentação diária. ó, é na verdade é, não é movimentação é recompensa total dos mineradores em dólar. recompensa total dos mineradores Cara, olha essa faixa aqui. Olha essa faixa. Nunca tinha acontecido essa faixa antes de 2021. Já retomou as faixas de recompensa do minerador que só só existiu em 2021. É isso, é aquele velho ditado. Bitcoin só se compra. Ou você vem no Morning Crypto para você ganhar Bitcoin, porque aqui no Morning Crypto a gente sorteia. Bitcoin, né? Ninguém tá fazendo isso lá fora, mas aqui no Morning Crypto a gente sorteia Bitcoin, né? Vão ser 250 mil satoshis, mais de 650 pilas, mais de 650 reais na sexta-feira vai sair e mil satoshis por dia, né? Mil satoshis por dia que a gente vai sortear e vai ser daqui a pouco, né? O nosso sorteio de Bitcoin de hoje. Então, isso aqui mostra que tudo aquilo, ó, esse revenue aqui que eles estão falando... É o revenue pré halving, né? Cara, olha só, da 14 milhões a 18 milhões por dia no pré halving aqui, teve um aumento aqui de 275% nessa faixa em relação ao que estava no pré halving. Os caras estão tirando hoje de 40 milhões a 48 milhões por dia em setembro com mineração. 40 milhões a 48 milhões de dólares e no pré-halving estavam tirando entre 14 milhões e 18 milhões e já era, já era lucrativo para o minerador. Me parece que hoje é mais, né? Me parece que hoje é mais. Mesmo com o aumento de dificuldade, mesmo com a competição né, entre os mineradores ter, ter aumentado consideravelmente, porque quando o hash rate aumenta significa que está aumentando a competição entre os mineradores. Pois é, pois é, né? não, aqui é criptomoedas, criptomoedas, galo. seja, você viu que eu trouxe Renanzão, né? Bitcoin e criptomoedas virou, virou música aqui para live. Criptomoeda virou áudio para live. Bitcoin o <laughs> que, que é isso? <laughs> Criptomoeda. E aí a dificuldade também, de acordo com esse tweet da Voo Blockchain, os caras chegaram a aqui nesse, nesse bloco, né, nos 703.584, teve um aumento de 4,71%. Essa dificuldade aqui, aumentando dessa maneira, ela só mostra para gente que os mineradores estão se realocando. Bitcoin. O que é isso? moeda. É criptomoeda na cabeça desses caras. É Bitcoin na cabeça desses caras. A dificuldade de mineração do Bitcoin está aumentando. Tá? Os mineradores estão voltando à normalidade. Cara, esse, esse negócio dos níveis chegarem ao mesmo. mesmo os mesmos níveis que estavam no início desse ano. Não dá, não dá nem para dizer que teve um problema aí. Tá? É muito pontual. É muito pontual. A gente falou várias vezes aqui. A mineração ela não desaparece, ela se realoca, né? Obviamente alguma coisa se perde, de repente tem um minerador lá que falou: Putz, cara, eu não vou sair da China, nem a pau. Mas os caras estavam fazendo e estavam tendo lucro. Ah, meu amigo, os caras, os caras se movimentaram. Os caras se movimentaram. Pô, tá tendo lucro aí, na mineração em geral, de 40, quase 50 milhões de dólares por dia, por dia, né? Não é pouco dinheiro. Vamos combinar. né? Em setembro do ano passado, de 14 a 18 milhões por dia já não era pouco. Né? Então, esse, essa, esse aumento de dificuldade que aconteceu aí de 4,71% mostra que o nosso, nosso hash rate está chegando. E tem política aqui no Brasil com projeto para tornar Bitcoin uma área de curso legal igual a El Salvador. Vamos acompanhar. Vamos acompanhar. Vamos ver. Eu vi o, o deputado Áureo falando, né, que seguiria El Salvador tal, mas eu não vi o projeto de lei. Gostaria muito de vê-lo. A gente discutiu ontem sobre o projeto de lei que eles passaram, aprovaram por unanimidade, e a gente viu que tal tem uns pontos ali que são meio pegadinha. São meio pegadinha e que podem não ser tão bacanas pro, pra gente. Aí no curto médio curto médio prazo logo mais o que que esses caras estão aprontando? O que, que é isso? Né? O que que os caras estão aprontando. Mas a gente vai é o projeto dois o PL 2303 para vocês terem um panorama desse projeto que o, o Túlio acabou de soltar ali no chat, né? Esse pl 2303 em 2017 eu acho que foi a maior movimentação dele. O deputado Auro tava misturando 2016 para 2017, não lembro, já faz tempo. O deputado Auro tava Cripto meio que misturando Cripto as Cripto bolas Cripto e tentando Cripto colocar Cripto as criptomoedas no mesmo pro Cripto é, como programa de milhagem. como programa de milhagem. E aí a coisa estava Tava meio estranha para o nosso lado, viu? Eu vou falar para você se a coisa estava bem estranha para o nosso lado aí no fim. Não no final, mas durante o ano de 2017. O, o, o deputado Expedito Neto, que está lá todo bonitão, falando que é um sucesso, que não sei o quê. É, começou em 2015, né? Eu acho que foi. Começou 2015, 2017, é que foi o caos. Porque o próprio Expedito Neto, que está lá todo, todo felizão, ele tentou criminalizar as criptomoedas no Brasil em 2017. Tá? Esse cara aí que tá todo todo e falando um monte, bem e tal, que ah, vai ajudar contra a lavagem de dinheiro, não sei o que, que é um sucesso, todo esse pele aí que eles passaram. Cara, ele tentou criminalizar o uso de criptomoedas no Brasil em 2017. Foi ju dentro do contexto todo que nós tínhamos, com perseguição com a, com a Original Mai, CVM. É, instituições tradicionais, perseguições físicas, tentativa de retirada física do mercado e coisas assim. Aí me vem ainda um deputado querendo criminalizar o uso de criptomoedas no Brasil. Né? Então a gente teve que sair. A gente teve que sair. Assim, a gente foi muito motivado a sair do Brasil. Chegou nossos advogados no um momento e falou: "Cara, sem condições a situação aqui para você está muito cinzenta, né?" E como eu disse ontem, mostrando lá o vídeo e comentando sobre a pele que eles passaram, ela tem uns pontos que parecem legais, mas que abrem um espaço para esses caras promoverem perseguição arbitrária atrás de quem eles bem entenderem, né? Então a gente vai, a gente vai continuar acompanhando, Deixa eu continuar acompanhando. Valeu, Kiko, pelo resub dois meses. Tamo junto, cara. Valeu pelo resub. Bom, vamos continuar aqui. Ó. Tem mais coisas interessantes para vocês. Mais coisas interessantes para vocês. Caso você, caro minerador do bloco, caro minerador do bloco, caso você queira fazer uma universidade de blockchain, que tenha blockchain, para blockchain, a gente já viu uma lista aqui no Morning Crypto passado. Das melhores universidades para você estudar sobre blockchain no ranking do ano passado. E a gente mostrou esse ranking aqui. Tinha uma, mais, um pouco mais de uma, algumas dezenas né, de universidades. Agora, meus amigos, os caras vieram com 230 universidades. Com nome. Universidades na Europa, universidades asiáticas para que você possa estudar sobre blockchain, né? Vamos abrir a Uni Santiago, né? vamos fazer, começar já, né? Processo de inscrição para a Uni Santiago, né? Bom, olha só quem está na frente, Universidade Nacional de Singapura, primeira da lista, número um. Um. Quem imaginaria Universidade de Singapura como número um, né? Depois a, essa Universidade de Melbourne e só depois vem a Berkeley em terceira. O MIT que todo mundo vê o, M, o MIT como, nós os caras estão escrevendo protocolo, estão fazendo iniciativa, e tem blockchain, E não sei o que, fazendo um monte de coisa. Está em quinto, meus amigos. E abaixo dela vem a Politécnica de Hong Kong. Cara, demais, né? Singapura já é super, super crypto friendly. Né? Que nem o Rony colocou, é super crypto friendly. O problema, o único problema de abrir uma empresa cripto em Singapura é que é caro. Não é barato. Né? Não é barato. Mas brasileira? Ah, Takuxa, tá, eu acho que não tem brasileira, não, cara. Não tem, cara. <laughs> não tem nenhuma. Vou pôr o um link pra vocês. Tá aí no chat, tá? Link no chat. Da, das uni, da lista de universidades. Até a Universidade de Buenos Aires está aqui. Mas eu bat... de batida de olho assim, ó, tô passando a vista aqui de novo. Cara, das 200. A pior, que tirou zero. Zero. É a Vassar College. Então, entre zero e 100. Se é legal a gente estar tá posicionado, né? Mas eu acho que. Para nossa infelicidade. Ó, depois vocês veem aí. Se alguém conseguir achar aí, eu, não, eu bati o olho, eu não consegui achar uma universidade brasileira aqui na lista. Até a universidade de Helsinki, aqui do lado está em 122, cara. Copenhagen. e 122 já não é uma posição tão. Né? Fala, nossa, que posição boa. Universidade de Rotterdam. Universidade de Tóquio em 63. Apesar de Tóquio, 63, quem mais? A Harvard está em, tá em 49. Quem mais? Cara, até de Edimburgo tá melhor que Harvard. Cambridge, 23. Não que as outras sejam ruins. Não que as outras sejam ruins. Mas, putz. UCL, eu estive lá na UCL ah, numa numa reunião da ISO. Cara, é o Putz é verdade. Nossa Takushi, tá se por essa perspectiva é até até triste, né cara? Vou até colocar aqui ó para todo mundo ver. Falar que não fui eu que tô zoando. Não falar que sou eu que tô... Pô, cara, nem zero tiramos? 0.02? Tem alguma? Não, não tem, não tem, cara. Não tem mesmo. É. E, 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 e eu é, já. Consei, inclusive, já participei de banca na USP. Eu participei de banca na USP de. De TCC de blockchain, cara ou Bitcoin eu não lembro eu eu, eu modeste a parte é, sou mencionado em diversos, é, em diversos trabalhos de conclusão de curso brasileiros inclusive pós, é, pós graduação mestrado e doutorado aqui na Europa a gente foi mencionado também e está sendo né o original mais já comentei aqui a original mais é utilizada como case de estudo acadêmico por universidades no mundo inteiro tem um paper que foi publicado sobre a original mai e o pessoal usa esse paper em universidades ao redor do mundo é. ai puta, cara só, só a gente tá ajudando né a gente tá ajudando mas não tem nenhuma universidade brasileira na lista putz que coisa chata viu também não sei se eles olharam eles falam aqui deixa eu ver se eles focaram de repente na metodologia deles aqui ó vamos ver a metodologia Bravo. De repente não olharam, não olharam para Brasil, né? FG valeu guiço. Vamos ver, quem que eles selecionaram? Eles não olharam, pelo jeito não olharam Latam, né? Vamos ver? Ah, a gente olhou algumas escolas a mais, 46 universidades americanas. Adicionamos a mais 230 para ser exatos. Putz, ao redor do mundo. Aí ferrou, né? Aí ferrou. Ao redor do mundo, aí ferrou. Se eles tivessem falado. Cara, a gente só olhou. Na. Eu. E Ásia. Beleza. A gente podia. A gente podia falar não olharam para Latam né cara galera Latam beleza ninguém olha para Latam né tipo que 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 quem é Brasil mas ao redor do mundo aí doeu né aí essa essa dói um pouco né porque Putz meu será que tem mais alguma informação Tô tentando fazer uma leitura dinâmica aqui Putz não é perto total de universidades ao redor do mundo eles selecionaram 230 universidades individualmente E ranquearam de zero a 100, metodologia Eles olharam o impacto da universidade Então não é só... É, não é, o impacto que quem estuda naquela universidade tem Cara, vamos ter que colocar o Santiago nesse mapa, hein? Só o Santiago pra botar a gente nesse mapa. É, o que o campus oferece. Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. É, né? <laughs> Num país de criptomoeda e Bitcoin. É até é de se entender, né? Aí os caras. Bom, tá aqui o mapa. O que mais? Hum, nível de. Uh, de emprego, né, da galera que sai, como que a indústria recebe esses universitários? Levar em consideração isso também. O custo da universidade entrou no cálculo? A reputação acadêmica, puta, mano. É. Nossa, vamos, cara. É, F, né? F, né? FBR, FBR. Por isso que eu falo, a gente já viu o nível de divulgação de criptomoedas no Brasil, a gente já viu em comparação ao resto do mundo, nível de uso, né? a gente viu por Latam, a gente está muito abaixo do resto do mundo. Eu tenho formação, sou cientista computacional. Cientista computacional com uma pós-graduação não concluída em gestão de segurança da informação. Né, eu fui até a prova final, mas eu estava com sérios problemas financeiros na época. E eu não pude concluir os pagamentos todos lá que eu precisava fazer para a graduação. Então, eu não, não me graduei. Eu fiz todas as aulas, fiz todas as provas, mas eu não me graduei porque eu <laughs> deixei de pagar. Fiquei na de implante, né? Fiquei na de implante. E aí, eu não concluí a gestão e segurança da informação na pós-graduação. E foi lá no ipen na USP. Mas ela é paga. Né? É, a pós-graduação... É, era um MB, é como se fosse um MBA, um MBA, ele é apago lá dentro da USP. E aí eu não concluí, mas eu tenho graduação em. em sou, sou cientista computacional. Sou cientista computacional formado, graduado. né E tem até carteira assinada. de Aliás, a única carteira assinada que eu tenho na história é ou como estagiário ou como professor, dando aula para colégio e para universidade. <laughs> Minha única carteira assinada na vida é como. Porque o resto foi tudo trabalho com consultoria. Ixi, cara, isso foi 2003. O cara é brabo demais. <laughs> Obrigado, RJGA. Mas isso foi 2003, cara. Já vai completar 20 anos que eu concluí a, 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 a pós-graduação, no caso. <laughs> não Faz 20 anos que eu não concluí a pós-graduação. Isso já caducou, meu amigo. Já não sei nem se esse curso existiria. Que daria para fazer, né? <laughs> não dá nem para fazer vaquinha. Mas foi, foi uma. A, vidas de empreendedor, né? Vidas de empreendedor. Tinha acabado de lançar o software lá para casa no bares e Restaurantes, tentando ganhar o mercado. A gente foi pego com. problemas financeiros, cara. A gente investiu na empresa e não tinha grana para pra bancar estudo, né? Toda a grana que eu pus, eu redirecionei para o Trampo, que nem eu fiz com o original Mai. Mesma coisa, toda a grana da minha vida foi para o Original mai E aí, né grana para estudo, essas coisas vão ficando meio de lado. Né? E aí, prioridades, prioridades. Não me arrependo. Não me arrependo. Porque Malemar, em, em matéria de conhecimento, eu adquiri o conhecimento. Eu só não tenho um diploma para falar... Eh, please, só não tenho diploma, basicamente. Né? E trabalho... Antes de fazer essa pós-graduação, para vocês terem ideia... Antes de fazer essa pós-graduação... Eu já trabalhava com segurança da informação com o senhor Fábio Bastiglia Oliva. O senhor Fábio. né? E aí, é, na, Com a Safe Networks. A gente fez muito trampo. É, era uma, a, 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 Essa pós-graduação era mais uma das coisas que eu estava fazendo só para pegar o certificado. Igual a gente fez o MCP. Que a gente era tudo moleque. E a gente achava na época que ter o certificado. Era, era mais pra esfregar na cara dos outros. Falar, você assim, não sabe o que você tá falando? Não, eu sei sim, ó. Tá aqui, ó. Né? E aí, cara, eu não. É, tipo, dane esse de papel. Dane o pedaço de papel. Né? Importa você ter o conhecimento, aplicar o conhecimento e trabalhar com ele no mercado. Né? E eu fui pra isso. Então, assim, o conhecimento eu adquiri. Mas já tra... eu já trabalhava. Eu fiz a, a pós-graduação em segurança de informação já trabalhando com isso. Já a. Quase 10 anos. Eu o Fábio, a gente estava trampando junto, o que? 96, 97? É, a pós-graduação foi 2003. Estava ali, cara. Né? Tava ali. Já estava trabalhando com isso há um pá de tempo. É. Gerando o mercado de segurança. É, cara. A gente estava criando o mercado de segurança da informação no Brasil. Né? Safe Networks aí, provavelmente, é uma das primeiras, cara, da era da era pós-internet no Brasil. Provavelmente é uma das primeiras. Né? O que a gente implementou, inclusive de, de provedor de internet? <laughs> Firewalls, cara. Quanto trampo a gente fez aí. Né? É, que, é que o Fábio é muito mais velho que eu. O Fábio, o, o, o Fábio ele, né? ele é muito mais velho que eu. É, antes, a, a, já trabalhava. A gente, antes da gente começar a prover serviço na, no mundo da internet, a gente já trampava no mundo das BBS, cara. IDS foi, foi Safe Networks que levou IDS pro Brasil. O Brasil não sabia o que era IDS. Né? Foi Safe Networks que levou IDS pro, pro BR, cara. Quantos anos existe a Safe, Fábio? Oficialmente estabelecida como empresa? É 96-97, não é? Alguma coisa. Ou 96 e 97 a gente trampava, a Safe veio depois. No papel. Nem ele lembra. Nem ele lembra. É, o Fábio, meu, o Fábio não tem memória pra tudo isso, não. e 26 anos, cara. Pois é. Né? Sou velho, sei o que é BBS. É, pois é, cara. Bem-vindo ao hall. Bem-vindo ao hall. Temos, temos algumas criaturas dinossáuricas aí no chat. Que nem o Fábio. O Fábio é um ótimo exemplo, nossa, cara, nem fala que o Fábio é Jedi, cara. Nem fala. Nem fala que o Fábio é Jedi. Se falar que o Fábio é Jedi, ele vai aparecer de cosplay. Eu tô dizendo aí e não é brincadeira. <laughs> pois é. Tive um professor chamado Fábio Boliva. Não, esse não é. Esse é Oliva só. Ele não tem o, não tem o B. Se chamar de Bolívia, ele vai achar que é bullying. Aí aí não. Aí não. Eu fico zoando o Fábio de ir fazendo bullying com ele. Mas o maluco faz mai, tai, luta boxe, faz academia que puxa uns ferros. Ele levanta a academia inteira. Mano, eu fico zoando. Esse, esse mano, na hora que ele me vê, ele vai dar um couro. Que não vai ter como. Eu só acho que ele é, ele é grande demais pra correr. Aí eu acho que ele não vai correr o corro mais rápido. Aí eu vaso, porque eu sou magrelo. Né? Aí eu vaso. Bom, continuando então. Deixando o F Brasil, ranking das universidades. Perdemos. Perdemos. Aí perdemos. Né? Mas, vamos lá. Eu sou porque tô longe, óbvio. É óbvio. Tem, tem, tem um oceano e um continente inteiro separando a gente. Não tem risco. né Bom, vamos, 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 vamos para coisa boa de novo. Deixa a fofoca de lado. Elon Musk, o patrono. Elon Musk, o patrono. Né? Elon Musk, o patrono. Manda aí emote do Elon Musk no canal. Elon Musk, ontem, dia 4. Ele pegou e, e, e fez esse post do Flock. Vocês sabem o que é o Flock? Criptomoeda. Né? <laughs> Bitcoin. É. O que é isso? Criptomoeda. Veio parar no Twitter aí do, do, do patrono. Adivinha o que aconteceu com o mercado? Adivinha o que aconteceu com o mercado? Se vocês não quiserem adivinhar, eu mostro. Então, esse post foi ontem, dia 4. Vamos pegar sete dias? Vamos pegar do dia 4. Qual foi mais ou menos o horário? O horário aqui. 4h41 da manhã, no meu horário daqui, né? Vamos pegar a partir do momento em que o pessoal começou a acordar, vai. Ó. quatro cinco daqui só o alto e avante, né? É brincadeira que aconteceu com o valor da Shiba? Ah, mas foi só Shiba? Não, é uma coincidência. Ah, é? E da Doge? <laughs> e da Dogecoin? Será que mudou alguma coisa? Dia 4 pro dia 5? Pois é. Pois é. O que eu posso fazer da minha vida? É. Começar a botar uma inteligência artificial aí pra monitorar o Twitter do Elon Musk. E toda vez que vier uma foto de um Shiba, que vier a foto do Flock, ele comprar. Porque, galera, é lucro certo. Se você não quer ficar monitorando aí, né? Põe aí... É... Fica monitorando a thread do Elon Musk. É, tem bot que faz isso, né? Que fica monitorando a thread dos caras. Bota, bota o botzinho aí. Né? O, o Nomad falou, tem bot que faz tal. Cara, tem bot, cara. Extrai a thread. É imagem. É, é Shiba. Ah, meu amigo. A chance de dar ruim é baixíssima. É baixíssima. Porque é inacreditável. A agaril, acho que é bloquitos, tá? Exclamação bloquitos. Faltou um S aí. Esse efeito manada que acontece no nosso mercado ele é simplesmente insano. Eu estou mostrando isso por quê? porque muita gente. Ah, não, não existe bote. Tem gente que acredita que não existe bote. Tem gente que acredita que não existe manipulação de mercado, que não existe baleia, que o povo é racional. Isso aqui é para mostrar que o nosso mercado é absolutamente irracional. Então, quando você fica se movimentando muito falando: assim, "Não, eu estou fazendo uma análise puramente técnica, que fundamentalista, né? Estou olhando para os fundamentos da moeda, estou olhando..." Aqui para os gráficos, e os gráficos estão dizendo. Aí você vê os caras lançando clínica para maluco que fazia numerologia com blockchain, cara. Né? Não é que eu quero tirar sarro de numerologia. É que caramba, né? Mano, é inacreditável, cara. É inacreditável. Né? Aí, aí o cara vai lá e se interna. Numa clínica de recuperação para pra viciados em Bitcoin. Porque, meu amigo, pro cara fazer um post no Twitter e dar uma pampada desse nível, é... é, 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 é zoeira demais. É, lá, fundamentalista acaba 100% em BTC, né? Você nem... Você nem olha para gráfico. Você né? olha pro fundamentalismo, você acaba caindo no, no Bitcoin, cara. Porque olha, o que a galera consegue fazer nesse movimento de manada por causa desse tipo de coisa, isso aqui é simplesmente absurdo. Ah, mas o Elon Musk não pode botar foto de cachorrinho no. do cachorrinho dele? Pode, cara. Não tô falando disso. Mas. Eu particularmente não acredito que o Elon Musk é inocente o suficiente para saber o poder que ele tem de movimentar as redes dos, dos seguidores. Porque é inacreditável, ele só postou a foto do cachorro, tá? Quem me atentou para isso? Eu não tinha visto. Eu não tinha visto. Quem me atentou para isso foi o Rodrigo, né? Ele até me marcou num post e falou, Ed, dá uma olhada, é tipo, né? Olha isso. E aí eu bati, bati o olho. Boa noite, fiscal de água. Boa noite, cara. Que fuso que você tá, fiscal de água? Ou foi o fiscal de água batendo de novo hoje? Vindo aí fiscalizar. Ó, já vou avisar, hein? Ó, ó, aqui, ó. O streamer aqui passou no teste, cara, o fiscal. Não você tá taxado hoje não, fiscal de água. Né? Fiscal de água, achou que é taxado outra vez. Eu tirei a, não, a garrafa tá aqui também, ó. A garrafa tá aqui, ó. Até tem água aqui, ó. Mas tá, tem. tô, tô. tô, tô passei hein, o fiscal. Passei. É, o fiscal de água passa, ele taxa os, os streamer cara, que tão, não estão tomando água. <laughs> tamo junto, fiscal, tamo junto. Ó, tô aprovado, hein? Aqui, já aprovei já, hein? Ó, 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 né? <laughs> tô, tô aprovado. Mas é isso, criptonheiro. É real mesmo. Os caras têm de brincar com o mundo. Tá, o Elon Musk, ele não faz à toa. Sem sombra de dúvidas, ele não faz à toa. Esse tipo de post que o cara faz é pra. Eu acredito, cara. Pode falar o que quiser. É pra movimentar o mercado. Esses caras bagunçam o mercado aí pra valer. Bagunça o mercado pra valer. Né? E é isso, o, o Barbecue, a lenda do Barbecue aí. Né, o, churra, o churrasqueiro virou o churrasqueiro agora. O churrasqueiro mandou aí. O povo acha que a Sec vai punir quem faz quem faz esse tipo de coisa. E não pune, cara. Não tem punição. Esse mercado é Faroeste, é terra sem lei. Os caras podem fazer o que eles quiserem. A Sec eles, ela só escolhe quem ela vai perseguir, assim como a CVM faz o mesmo no Brasil, tá? não tem uma regra assim, ah, quem tem dinheiro pode fazer o que quiser o Gaucho, é nada me tira da cabeça que o mundo funciona exatamente como mostra o filme e tá todo mundo louco pois é pois é, temos ainda que aprender como é o um mundo com trade livre e a gente tá chegando nos DeFi e o DeFi vai mostrar isso pra gente o DeFi vai mostrar isso pra gente né bom, continuando, passando então, né Passando aqui do do momento. Ah! Isso, isso me, deixa, me deixa pá, cara. Eu vou te falar. Essas do, do Elon Musk me deixam pá. Essas e ver isso acontecer no mercado me deixa pá. Porque esse tipo de droga que acontece no mercado, isso estraga, estraga principalmente a imagem de criptomoedas e vai recair sobre o. Ah, porque a Bitcoin é ruim, porque os reguladores olham para isso. Aí vem, não, a gente tem que proteger os investidores. Porque né eles precisam de proteção, eles precisam de segurança. E aí vem com esse monte de regulação esdrúxula aí para cima da gente. né é. ah, O Rodrigo, é, mas isso não faz parte do mercado? Simples, existiu desde que o mundo é mundo, não é nada novo. O Musk joga a regra do jogo. O mercado é movido por mergonância. Eu concordo, eu concordo. Mas o problema é que cada vez que uma coisa dessa acontece, o trabalho desses trouxas aqui, ó que ficam conversando com a galera e explicando e não é assim isso aqui é só é brincadeirinha do de quem tem dinheiro quem tem dinheiro manipula o mercado desde sempre não sei o que isso aqui fica munindo a criançada lá dos reguladores dos bancos tal com o argumento de que eles têm que proteger o investidor e que por isso o mercado deve ser regulado né? Então, cara, é. assim. Isso pra mim é argumento pra esses caras virem regular o nosso mercado de maneira errada. Isso é muito ruim. Eita! Olha o Kiko. Kiko dropou 5 subs. Valeu, Kiko. 5 subs. Galera aí que recebeu o sub do Kiko. Olha lá. É... Psychop, psycho. Quem mais? Gilvanir, Revolts, Flávio Paranaíba e Chapatim das Cripto. Vocês foram agraciados com inscrições de presente aqui na live pelo Kiko. Agradece o Kiko, galera. Agradece o Kiko. Chuva de presente. Valeu, Kiko. Né? E o Kiko aí mandou ver. Se entubou de bloquitos aí para poder pegar mais ticket lá no sorteio da Trezor. Né? E essa galera aí. E que, que ganhou subs pode se inscrever no sorteio da Trezor, tá? Chama o link aí exclamação sorteio, entra no link e já garante o seu ticket para o sorteio da Trezor que vai acontecer na sexta-feira. O sorteio de Bitcoin precisa estar no chat. Para o sorteio da Trezor a gente já chegou num acordo que não precisa. Tá? A gente chama no no por sussurro. Mas pro sorteio de Bitcoin vai precisar estar no chat na hora do sorteio que aí né já viu né o sorteio de Bitcoin aí é, tem acordo aí precisa estar no chat o da Trezor não tá valeu valeu a força né? é cara eu também acho que o pessoal botou aí no chat né que ele tá trabalhando aí para para ganhar mais regulação porque ele ele mama a teta do governo né e é isso aí é real é real né Paciência, a gente tá no meio aqui. O problema é que a gente volta atrás, a gente volta, né? Joga umas casas, volta umas casas para trás, e aí tem que voltar explicando tudo direitinho. Ó, o churrasqueiro, é o churrasqueiro. Bom, vamos falar um pouquinho do que aconteceu ontem com o Facebook, Instagram e o WhatsApp, né? Saíram do ar por causa de. Claramente, excessiva centralização. E aí a gente pode trazer as teorias conspiratórias, né? Existem também teorias conspiratórias. Eu mesmo caí num fake. Eu mesmo caí. Fui beitado ontem. Né? Pegaram um, um post de um incêndio que aconteceu no maior é, data center do mundo. Aí deram uma reenvelopada lá com as datas, tudo. E eu caí, cara. E eu caí, até mandei lá no Discord, depois eu fui ver mais fãs Eu fiquei, achei estranho, né? Porque eu não tinha visto mais nenhum lugar falando, não tinha ido atrás. Aí eu fui atrás e vi que era fake. Eu mesmo vi que era fake. Caí, cara, e aí diversas teorias conspiratórias. Mas vamos aos fatos. Fato. Facebook, Instagram e WhatsApp ficaram fora por aproximadamente 7 horas. Fato. Alguém apagou as rotas dos border gateways, né? Dos, dos gateways de borda do Facebook. E fez com que o, o, o Facebook não aparecesse mais para o resto da internet no mundo. Tá? Então a internet se esqueceu do que era o Facebook, o Insta e o WhatsApp. E ele já foi rico, foi rico. O, o Zuckerberg perdeu o equivalente acho que quatro ou 6 bilhões de dólares da, da riqueza que ele tinha só ontem. Foi 4 ou 6 bilhões, tem um número gigante aí. Né? Então o que aconteceu na real foi isso: uh, fizeram uns updates, apagaram os endereços dos border, border gateways e a internet de um momento para o outro se esqueceu, se esqueceu o, do que era o Facebook, se esqueceu do que era o WhatsApp. A internet não sabia onde encontrar esses caras. E aí a coisa foi tão feia que falaram para os devs, né? O Dev então, entra nos, no, nos gateways e arruma. E aí, remotamente, os caras. E restarta, né? Manualmente. Aí, os caras não conseguiam acessar os servidores, porque o Facebook. Não sabiam quem eram essas máquinas, esses endereços do Facebook. Aí, o Zuckerberg. Essa parte foi dose. É o Zuckerberg deve ter ligado. Imagina o Zuckerberg ligando e falou. Manda os malucos lá, você tá louco, cara. Se não consegue acessar remoto, sai de casa. Vai lá no data center e mete o dedo no botão e rebuta o negócio. Aí os caras foram. Aí os caras foram. Chegaram no data center, apresentaram a credencial, e a credencial autenticava no AD, no, no servidor de acesso do Facebook. Que não acessava mais nada. Os caras não conseguiam entrar no prédio do data center para rebutar. Imagina na sua cabeça uma cena maravilhinha dos caras do Facebook, de repente, a gente não sabe se aconteceu. Mas imagina uma fique na sua cabeça dos caras terem que arrombar os data centers. Para conseguir acessar, porque não conseguia liberação das credenciais nas portas do controle de acesso. Os caras não conseguiam acesso aos próprios data centers, nem isso. Eles só foram conseguir depois que diversos data centers foram acessados fisicamente, depois de terem o acesso bloqueado, e o sistema rebootado na unha. Então, o border gateway funciona mais ou menos assim, tá? Para quem não sabe o que é um border gateway, imagina que roteadores, todo mundo tem um roteador em casa, é para acessar a internet, não tem? O que, que esse roteador faz? Ele faz com que o nosso computador consiga encontrar uma porta de saída para a internet, certo? Fazendo com que você, a partir do momento que você escreve o endereço de um site no seu browser ele vai conseguir se conectar na sua rede com o seu gateway, com o seu roteador, que é um gateway. O seu roteador. O seu roteador vai se conectar com o roteador da Telecom, da provedora de acesso, que vai se conectando com outros roteadores até chegar no destino. O papel do border gateway, assim como o roteador da sua casa permite que você saia para a internet, os border gateways. Eles permitem que os data centers se conectem com o mundo. Você pode pensar nele mais ou menos como talvez o caminho inverso, vai permitir que você, que a internet chegue até o servidor, então, dependendo do lado que você estiver. Se você tiver do lado da internet, vai permitir que você chegue através da internet até esse servidor. Se você estiver do lado do servidor, vai permitir que o servidor saia para a internet e tenha os seus serviços acessados. Tá? Então, o papel do Border Gateway num grande data center, numa grande infraestrutura, é um roteador de maneira superficial que vai se conectar a outros roteadores e vai fazer essa ponte entre os seus servers ou o seu sistema ou você que é internet aos sistemas ou os seus sistemas à internet. E o que aconteceu é que os caras numa atualização. Apagaram as rotas dessa ponte que diziam, olha, se conecta no, data, no, no meu provedor de acesso a partir daqui. né? Esse é o próximo ponto, porque eles vão construindo esses mapas e aí os pacotes quando eles trafegam na internet eles meio que sim, eles encontram o um melhor caminho através dessas rotas definidas por gateways, né? E por border gate, que esquifado tem um papel dentro de uma infraestrutura grande. É como isso, é como se implodiram as pontes. Implodiram as pontes. Né? E aí, não passava, não dava nem para jogar aviãozinho de um lado para o outro da ponte. Implodiram as pontes. Então, a internet, de, uma, de um momento para o outro deixou de conhecer quais os caminhos para acessar os serviços do Facebook, fosse a todos eles, todos eles, Facebook, Instagram, WhatsApp e outro, tá? E ele deixou de existir para a internet, literalmente. Ele deixou de existir, ele foi lá, apertou um botão, aquele negócio do MIB, foi lá deu flash do MIB e a internet não conseguia mais achar. Tá, não foi não foi ataque hack, não foi bug, foi é, dedo gordo. Um dedo pesado que apertou um botão lá e não devia. É mais ou menos quando o noob, a gente fala assim, o cara, a gente fala lá pro noob, cara, para resolver aqui você apaga o system32 da sua máquina, que resolve. Quem já viu esse esse meme, né? Quem nunca? E aí os caras, para poder é, reiniciar, eles não conseguiam mais acesso nem remoto. Os próprios funcionários não conseguiam, porque a coisa foi tão grave que não conseguia acesso pela própria internet aos servidores por IP. Cara, não, o a rota aos data centers do Facebook foi apagada. A rota, a internet não sabia mais como chegar ao Facebook. Falaram que foi sabotagem, não dedo gordo bom aí ah, então aí essa parte da sabotagem vamos lá por quê a gente tem algumas teorias a gente tem a gente tem umas teorias né bom esses são os fatos esses são os fatos fato as rotas para o Facebook como um todo foram excluídas então fato que ficou tudo fora do ar só que tem um outro fato tem mais um fato. Que eu não sei se corrobora com o lance da sabotagem ou não. E o fato é esse aqui, ó. Ah, não. Esse aqui é o post que o Nômade colocou lá no grupo, né? Do Entendendo. Esse é legal esse post aqui, viu? O que aconteceu. Foi a Cloudflare que publicou. Legal esse post. Valeu, Nômade. E teve um outro também que o pessoal publicou lá no Discord mesmo. Né? No Discord. Vazaram. Ontem, isso é fato, tá? Vazaram ontem os dados de 1,5 bilhões de usuários do Facebook num fórum. Vazaram. Esse é outro fato. Coincidência ou não? Isso é um fato. As teorias da conspiração da internet, da internet estão dizendo que o Facebook tirou-se, autotirou tirou-se do ar para tentar encobrir os rastros desse vazamento. Especulação, não estou falando que foi, estou falando de especulações do universo intermédico, né? Que o, que o Facebook teria se autotirado tirado do ar para cobrir os rastros, porque inclusive o vazamento teria sido propiciado. Uma das coisas que eu li na internet. Pode ser tudo mentira e provavelmente é, tá? De que teria sido interno e que houve esse vazamento de dados grotesco. E esses, só que o, o fato é, dados vazaram. Esses dados têm nome, e-mail, geolocalização, sexo, número de telefone e user ID. Isso está vazado de 1.5 bilhões de pessoas na internet, tá? os caras é, para um milhão de dados os caras estão pedindo mais ou menos 5 mil dólares né, e pelo que estão falando aqui, aparentemente não é relacionado com os outros dados que foram vazados nos vazamentos anteriores desse ano e que também não está relacionado, eles colocam aqui com o, o fato do Facebook ter ficado fora do ar mas que é ah, então, tem essa, essa ex-funcionária vai falar contra o Zuckerberg também no Senado americano, hoje ou amanhã. É fato, isso é outro fato. É verdade, né? O, o churrasqueiro mandou ali no chat. Então, quais os fatos que a gente tem? Vai ter ex-funcionário do Facebook de alto escalão falando no Senado americano. Houve um vazamento de dados monstruoso e ficou fora do ar, claramente. Né? Então, será que foi mesmo dedo gordo? Será que foi sabotagem interna? Será que foi levantamento de dados? Será que não foi uma um, uma desligada proposital para eles resolverem alguns probleminhas internos lá que deveriam ser resolvidos num processo investigativo fora da internet? Será? Assim, a gente não sabe. Mas os fatos é que o Facebook... A, a internet esqueceu do Facebook. Sete horas é uma boa janela, né? Fábio colocou ali. O Facebook ficou fora do ar. Isso foi um fato. A internet esqueceu quem era o Facebook e como chegar ao Facebook. Essa é uma... esse Inclusive, quando você... É mais ou menos quando a gente fala em segurança da informação que você está sob ataque e a gente fala o termo, é tipo... Desliga a chave. Desliga a chave. Agora. Desliga. Some da Mas não vão acessar. Tira da internet. A gente precisa entender o que aconteceu. Porque depois a gente vai tirar os HDs e vai olhar o que a gente vai olhar o que aconteceu. Mas tira da internet. Desliga a chave. Isso a gente usa muito em segurança de informação quando o ataque está ocorrendo e você não conseguiu identificar. Qual é o ponto quando você tem uma infraestrutura muito grande? Você tirar um ponto, você tirar toda a estrutura da internet para poder, É como desliga os disjuntores, desliga a chave, cara. Né? E aí esse papel é você ir lá e tirar, fazer com que a internet não te encontre, nem por IP, nem por IP. Esse é o caso mais extremo. Eu já passei por essa situação com cliente. Caso mais extremo, mais extremo, tá? Ah, bom, apaga os logs das urnas. É, então, no caso da urna aí já fica difícil, né, Gauti? Porque elas não estão ligadas em rede. Aí teria que mandar um cara fisicamente para todas as sessões é, eleitorais do Brasil ao mesmo tempo para todos eles apagarem os logs de todas as urnas. Tem pontos positivos, esse, esse eu acredito que seja um ponto positivo da urna eletrônica, o fato delas não estarem em rede. Ponto negativo, tá? Ter muito pouca transparência. Apesar de que vocês acompanharam ontem, o TSE tá abrindo o código da, das urnas de maneira antecipada para qualquer um que queira auditar e lá e lá olhar o código, tá? e lá olhar o código então isso aí tá essa, esse código tá sendo tá sendo aberto para verificação e a parte interessante é que os caras fazem a lacração desse código também é, é de maneira é tipo é uma cerimônia de lacração uma cerimônia de lacração não é a lacração de rede social que vocês estão vendo a galera fazer a ah, lacrou na rede não, não é isso é lacração de verdade tá não, não é. A partir do momento que o código é, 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 é lacrado, não é que muda a qualquer hora, não. Aí a é, é, coisa muda, coisa muda. Porque se a gente tá falando de hashes, hashes não são fáceis de ser. A lacração do barrozão, é, teremos a lacração. Não, não alastra o oh, chat, não alastra, bloco. Mas então, é... Tivemos, tivemos essa, essa desligada de chave do Facebook por algum motivo aí, ou dedo gordo. Erro. Ai, sabotagem, seja lá o que for, tá? Mas isso realmente aconteceu e temos dados vazados na internet. Pois é. Já tá de volta, né? Tá todo mundo feliz? Ficaram um dia. É que eu não uso WhatsApp. Eu também fechei meu Facebook. E eu nem sei o que é Instagram, cara. Eu tenho o um Instagram aberto. Porque de vez em quando, quando eu quero dar aquela procrastinada olhando umas fotos, eu vou lá e, e fico passando, passando feed de foto de. Eu, assim, eu já falei aqui, eu adoro foto quadrada. Adoro foto quadrada. Dos primórdios do Instagram de quando ele foi lançado. Então, foto de paisagem, foto de natureza, sem seres humanos. então é que se vocês olharem as minhas fotos, tem até amigo meu que vira e fala. Pô, cara, não tem, não tem gente nas suas fotos? Todo... Eu consegui bater uma foto no Louvre. No Louvre. Sem humanos, cara. Eu fico esperando pra não ter humanos nas minhas fotos e estragarem as minhas fotos. Né? E. <laughs> Ô, Rogério Sário. Valeu, cara. Quatro meses. estamos juntos. Chapa 007 também. Tamo junto, Chapa. Tamo junto, cara. Não tinha visto. Desculpa. Tá? Tamo junto. Valeu, valeu, valeu pela sub. Valeu pela confiança aí, né? Então, assim, eu adoro olhar foto de paisagem do, de quem tá dos primórdios do Instagram. Então, eu tenho Insta. Mas, por acaso, eu não entrei no Insta ontem. Então, também não senti falta. Então, eu já não uso o Zap. Não uso o Face. E não uso Insta. Cara, eu sou um ser desintoxicado. De Mark Zuckerberg da minha vida. Creia, tá? Ainda tô com Twitter. Tive que abrir o Discord porque o bloco pesou na minha, né? O bloco pesou na minha, eu tive que abrir um Discord pro bloco, mas aí é porque o bloco bloco pediu encarecidamente, então a gente tá batendo papo lá para ver se... O bloco tá tentando me ressocializar. É isso que o bloco tá tentando fazer. O bloco tá tentando me ressocializar. Tô, tô me esforçando. Tô melhorando. Né? Tô melhorando. Não uso Doge. É, não uso Doge. Não uso Doge. É. Bom, vai. Vamos lá. Vamos continuar. Vamos falar de Terra e blockchain indo, caminhando já por 5 minutos aqui. Por quê? Luna, que é a criptomoeda da Terra Network, a Terra Network sofreu um upgrade e a Luna deu um salto, tá? Para quem não sabe, então vou dar uma explicação geral do que é esse blockchain. Esse blockchain, ele obviamente é o blockchain que tem a criptomoeda, que é a Luna, mas ele está muito focado, A principal, o principal caso de uso desse blockchain é uma stablecoin que mantém o seu valor de maneira algorítmica. Ela não tem lastro como tem a Tether, que tem papéis comerciais e dólar. Ou a USDC, que também tem papéis comerciais, outros investimentos e dólar no banco. Ela é uma stablecoin que mantém seu, seu valor estável por algoritmos. E esses algoritmos trabalham de uma maneira meio maluca. Que funciona. Até o momento está funcionando. Até o momento ninguém quebrou o brinquedo. Mas é uma das coisas insanas que o mundo dos blockchains e das criptomoedas trouxe para gente e a luna bombou a luna tá bombando de valor tá até por conta disso eu já vou até abrir ela porrou mas caiu né <laughs> porrou f porrou e caiu O que acontece Eu vou abrir aqui para gente já neste exato momento aqui as apostas da luna para amanhã. Tá? A, gente não, a gente vai olhar para amanhã, então, quarta-feira. Então, vou pôr aqui. ó Luna, estará positiva ou negativa amanhã, dia 6 do 10? É Luna? tá como Terra, Luna. É Luna mesmo. A variação da Luna. Estará positiva ou negativa amanhã, dia 6 do 10? tá aberto. Já tá no chat aí para vocês, galera. dá tá? Tá para vocês aí. Já tá no chat deixa eu até trocar aqui ó tá aberto quem quiser apostar se Luna estará positiva amanhã tá é, exclamação bet positivo ou exclamação bet negativa e a quantidade de bloquitos que você está apostando tá a galera já começou a fazer suas apostas no, na Luna para amanhã então o que que acontece né eles fizeram um, um upgrade no protocolo que antes quando, eu vou explicar como que funciona. Quando essas lunas saíam do mercado, elas iam para um fundo da comunidade. E agora, essas lunas são queimadas. Então, ela tá. Essa, esse negócio de queima da luna está mais ou menos na história da queima do Ethereum. Não é aquela deflação. Mas significa que vão ser criadas menos moedas. Não é que vão ser criadas, mas vão continuar sendo criadas, mas em algum momento ao invés delas de serem armazenadas no fundo para retornarem à sociedade ao mercado sociedade ao mercado elas vão ser queimadas tá e aí o que acontece então isso essa esse update aconteceu no dia 30 e tá fazendo fez com que o valor da luna acabasse dando uma uma pampada. Vamos pegar aqui ó nos últimos dias tá. Então o upgrade aconteceu aqui no dia 30, e olhando do dia 30 para frente, embora ela tenha tido essa queda pontual agora, do dia 30 para cá, claramente após o upgrade, a Luna está dando uma. Ela deu uma valorizada considerável, inclusive. Né? Deu, uma, deu uma valorizada considerável né? nesse período aqui, desde o, desde o final do mês passado então vamos lá Terra Terra Network a Terra é um blockchain muito focado em stablecoins E os caras não têm stablecoin só para o dólar eles começaram aqui fez mais sucesso para eles foi uma stablecoin baseada no com é, coreano link do que qual aqui todas eu vou pôr. ó Tô pondo aqui, criptonheiro. Link do post da Coindesk. Link do, da Terra. Da plataforma. Tá? Link da plataforma. Então estão os dois links aí para você, criptonheiro. Porém, esse. Eu vou, vou colocando os outros também. Tá? Vou passar um vídeo aqui rapidinho. Como explicação rápida da Luna. Vamos lá. How does Terra work? This is one terra, terra U.S. dollar, or U.S.T. for short. It's a currency built on Terra's blockchain. The price of one U.S.T. is determined by how many people want it, and by how much U.S.T. is available. Let's imagine the entire Terra economy as a pool. Então eles estão eles dando uma explicação geral aqui. O que, que acontece com o preço? Oferta e demanda. Depende de quanto você tem de oferta disponível no mercado e qual a demanda por aquele ativo específico. Isso para a gente é muito claro. Então, eles falam aqui para a gente imaginar a economia da terra meio que como uma piscina, onde o valor da água. Não sei, não sei, não olhei LTC. Não tenho ideia, o, o, o BBQ. Não sei não. Então, a, a altura da água ali é mais ou menos o valor da moeda, tá? Que eles vão tentar ajustar agora o tamanho da piscina para manter o valor no caso da UST, que é o terra baseado em dólar, né, o dólar tokenizado, para ficar sempre como um dólar. a size of the pool is determined by the total supply RTC of UST. If mais pessoas if more people want UST, the tide rises. And if less people want UST, the tide falls. The height of the pool represents the value of each UST. If you can do more with UST, então se mais gente quer o token, o valor sobe. Se menos gente quer o token ou tem mais token no mercado que a galera quer, o valor cai. like buy coffee or invest in stocks, more people will want to buy UST, driving up its price. To bring back the water level to one dollar, we can expand the pool by introducing a new supply of UST. Então eles explicam que se o valor estiver subindo, porque mais gente quer usar o ST para comprar mais cafezinho, o, o valor vai subir. Então o que, que eles fazem? Política econômica, a gente conhece muito bem, imprime mais o ST, né? É, é, imprime mais o ST e o valor dela até o valor dela cair para um dólar. But where does new UST come from? At Terra, we've designed a machine that swaps one dollar worth of Luna to one UST. Investors who predict UST will be more useful and used in the future can buy and hold Luna. When the value of UST rises above one dollar, any Luna holder can swap one dollar worth of Luna for one UST. Então, olha só, eles, essa máquina que eles têm aqui, essa máquina mágica de impressão de moeda, funciona mais ou menos assim. O lastro desse dólar. Ele tá nessa moeda chamada Luna. E tá baseado no valor da Luna. Então, quando o valor do dólar. Quando tem mais procura por o ST, o valor acaba subindo. Eles precisam imprimir mais o ST. Então, o que, que acontece? As pessoas que têm Luna. Vendem a Luna. Para o smart contract. E o smart contract imprime. Converte aquela um dólar de luna para o ST, aumentando a oferta de UST no mercado, fazendo com que o valor do ST caia. É que eles colocam: se o UST estava valendo dólar, os caras acabam fazendo, tendo um lucro. Né? UST bringing its price back to the 1 dollar peg. E fazem que o valor cai para 1 um dólar, valuable. During times of contraction, any UST holder can profit by swapping UST for Luna. Então se o preço da se o preço do UST cai, né, porque é, não tem, tem tem mais no mercado que o pessoal está procurando, eles vendem esse, esse UST, queima esse UST, imprime Luna. and e Luna the market. ...raising the price of one UST back to one US dollar. E As com que o UST preço suba becomes de novo. more useful in the long run, Luna holders are rewarded for assuming the risk of short-term price volatility. So how exactly does the machine work? When Luna is swapped for UST, a certain percentage is burned, and the rest piles up in a community pool. From the other end, new UST is printed. This process is edge. Então, esse esse processo aqui, eu acredito que seja o um processo antigo, né? Porque parece que, pelo que eu li, ela não tá mais guardando a a, a luna nessa nessa community pool, nessa pool comunitária, né? nesse fundo comunitário. Ele tá ela tá queimando mais lá. As more applications are built using UST. Massive demand will cause price to deviate above the one dollar peg. Meaning we need more luna swapped for UST to expand supply. Então é basicamente isso. Super simples o processo. Né? Eles têm, ele, é, ele é baseado no valor de uma moeda. O valor da moeda é flutuante, baseado na procura por ela. Essa moeda é queimada ou emitida de acordo com. E no caso da demanda de UST e de luna diminuir? É uma boa pergunta. Então, esse é o caso. Só a Luna perde? Na verdade, só. Ó, pensando, vamos pensar friamente. Então, diminuiu a demanda, eles vão ter que pegar aquele excesso de UST e transformar aquilo em Luna para vender e colocar mais Luna no mercado, né? É, eu acho que Luna perde, perde em preço, não em quantidade. Ele fica utilizando essa balança de um lado para o outro, Luna UST ou UST Luna, o tempo todo. O que poderia acontecer no mercado é as pessoas não querem vender a sua Luna por UST mais para ter lucro. Saca? Mas é uma coisa meio insana, porque as pessoas sempre vão querer ter lucro. Então ele está apostando, esse blockchain ele aposta na ganância. Inacabável do ser humano que sempre vai querer ter lucro porque esse sistema ele só quebra a partir do momento que as pessoas, mesmo sabendo que tem uma oportunidade de lucrar vendendo Luna por UST, ela não queira pôr Luna para abastecer a demanda de UST que precisa ser no mercado. Ela imprime Luna no sentido contrário. Quando a oferta de UST é maior, ele queima o UST e coloca Luna no mercado. E aí ele fica pondo essa balança. E agora eles estão é, queimando Luna no processo inverso. Quando você manda Luna para UST e você queima Luna, eles estão tentando de uma maneira artificial fazer com que Luna. É, valorize, porque a luna se tornaria mais escassa. Saca? Então é um, ele, ele, essa loucura, ela só funciona, essa insanidade, vamos chamar de insanidade, ela só funciona por causa da ganância humana, tá? É por causa disso, é por causa da ganância humana. Que ela vai, vai funcionar... Tá? Então vou deixar uns links para vocês... Por exemplo... Tendo o do Ivan on Tech... Explicando como que funciona... Vou pôr o link do vídeo... Esse vídeo bacaninha... Explicando também como funciona... Também está no chat... tá? Então é isso... né? A gente vai olhar o preço da Luna... Uh, eu ia falar hoje sobre o Tendermint, mas já foi um termo, uma parte técnica. Eu falo do Tendermint outro dia, que é o um modelo de consenso utilizado pelo Terra, que foi aplicado é, no, no Cosmos Blockchain, que a gente já falou sobre o Cosmos Blockchain, que é um blockchain de interoperabilidade entre blockchains, mais ou menos como pouca, mas ele é mais independente. Né? É um blockchain que manda mensagens de um blockchain para outro e você consegue fazer essas transações acontecendo em diferentes blockchains e eles utilizam ten Tendermint como protocolo de consenso mas eu vou deixar para outro dia o, o, sobre o Tendermint tá se não vai tomar muito tempo eu queria passar rapidinho aqui indo para o final né e é para o final aqui falar teve um um desses trolls de, de... Já em, caminhando mesmo para o finalzinho aqui, né? Que é sorteio e NFTs. Ah, isso aqui é, é muito, muito bom para mostrar que a gente está num mercado que racionalidade é tendendo a zero, né? Racionalidade é tendendo a zero. A gente tem que conseguir se manter racionais dentro desse ambiente absolutamente maluco. A gente viu muitos tweets com essa característica aqui. Né? quando no boom dos NFTs, lá ah, roubei 4 terabytes de NFT para um processo para uma técnica hacker chamada é, botão direito salvar como. A minha coleção agora é estimada em 8 trilhões de dólares. Como se fosse isso que desse valor ao NFT. A gente já discutiu bastante disso aqui na live, né? Como valorizar um NFT? Por que que um NFT tem valor? A gente já falou disso várias vezes aqui. Eu não vou entrar no mérito. Mas alguns alguns oh, para rebater o troll, como que o Twitter faz? Faz um troll mais pesado, maior ainda, né? E aí eu acho que é, é, é o é o meninão do bloco, né? O engraçadão do bloco que deve ter feito, ele pegou e tokenizou esses tweets dessa, dessa moça e tá pondo a venda. <laughs> E tá pondo a venda, tá pondo a venda aí por Por 1.5 Ether Teve te, Teve BID? Não teve BID Convenhamos, não teve BID Mas ela foi tokenizada Né? Os tweets dela Foram tokenizados aqui é, E os caras estão pondo esses tweets à venda esse aqui nem recebeu bid ainda, né? Mas é isso que a internet faz. Né? A internet faz esse tipo de coisa. Você vem com uma bobeira, e alguém faz uma bobeira em nível maior, e depois vem alguém com uma resposta maior e mais ignorante, e aí vira aquela bola de neve até que todo mundo sai chateado. Que é provavelmente a intenção desse tipo de coisa acontecer. Né? <laughs> Num ciclo infinito de chateação. Eterna entre as pessoas Né E bom, ia falar do X-Infinity Também que deu uma baita de uma pampada Mas só, a única coisa que eu tenho pra tirar Desse post aqui do X-Infinity É porque eu tenho que acabar que vai vir uma pessoa aqui Avaliar o apartamento, eu, acho, eu tenho a impressão Que a gente vai ser despejado, tá Só tô compartilhando com você que eu tenho a impressão Que a gente vai ser despejado logo mais Mas Vai vir uma pessoa avaliar Do banco, avaliar o apartamento E tá pra chegar, né, era 4 horas É agora, é, já tô atrasado então, o X-Infinity deu uma pampada, mas os caras estão fazendo um plano de stake de X-Infinity agora. Tá? Então, os, o pessoal vai poder holdar X-Infinity e, holdando o X-Infinity, vai ganhar uma criptomoeda, o AXS. E, com isso, esse é um dos fatores que fez com que o AXS também tivesse uma pampada chegando na ATH dos Xs. É, nesses últimos dias, tá? Principalmente por causa desse anúncio, onde as pessoas vão poder stakear os X's. Né? Isso aqui é Isso aqui é coisa muito recente. Muito recente. Certo! Então fiquem de olho nos X's aí. Quem tá em X Infinity, fazer hold dos seus X Infinities, vai poder te dar uma renda passiva de X Infinities também. Isso está sendo implementado. tá? renda passiva de X Infinity. Creiam, creiam. Até isso está rolando. E é daí para cima. né? Mas vamos lá para os momentos finais da nossa live fazendo nosso sorteio diário de bitcoins. Sorteio diário de bitcoins. Eu sei que você já tem a sua wallet Lightning. Tá? Que pode ser a. a vou. vou não. Bitcoin Lightning Wallet, Blue Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Zap Wallet. Zibri Wallet, que eu falei bastante hoje no começo da live, falei bastante da Zibri, né? Então, abram suas wallets Lightning, estejam com ela engatilhada para é, pistolar o QR Code que vai ser colocado na tela em instantes, ou já deixe pronto o seu invoice de mil sats, de mil sats, para você colocar no link que eu vou soltar no chat em alguns instantes, então pessoal, vamos lá para o nosso tradicional: que rufem os tambores e que o mais rápido tenha a sorte de levar o Satoshi de hoje, né? O Satoshi de hoje, boa sorte. Espero que o feliz ganhador dos mil saques já levou. Já levou os mil saques de hoje. Já tá? temos um vencedor. Temos um vencedor. Tá, já, foi, já foi. Já foi. Galera, a galera, é ligeira e cada vez mais rápido. Tá? Bom, aparentemente a pessoa chegou. tá, Galera. Então eu vou encerrar a nossa live de hoje. Agradecendo aqui a todos os subs, todas as mensagens, todos os áudios, todos os criptomoedas, todos os bitcoins, tá? <laughs> Agradeço a vocês. Uh, Lembrem-se, tá? De se inscrever no sorteio da Trezor. Não deixa de participar do sorteio da Trezor se você tem uma sub, se você é inscrito no canal. Ok? Então, vamos lá. Tradicionalmente, se cuidem. Lembrem-se que estamos numa pandemia. Junta com seus investimentos. Tá? A gente se vê amanhã, galera. Seguinte. Até mais.